Por volta de 2 horas da madrugada, não recebi informação de que uma, e não sei bem onde foi, um carro de lado de Pinhamel para vir para a direção de Bissau. Então, não formou uma equipa rápida para poder intervir, e essa equipa vai diretamente para o aeroporto. E acontece que é de para com uma viatura que, na palavra dela, ainda passa e vai para zonas de Safi. De lá que começa a perseguição. Perseguição que vai até ao pé de aquele ponte, depois de rotunda de aeroporto. Então é chegar naquele baleta, que uma vez eu falo como é Cortabana, aliás, eu ia ter Cortabana. Então olha que tinha lá e caminho torna estreito para ver aquilo lá e houve dificuldade de poder fazer ultrapassagem. Para ver aquilo lá, que veículos ficam imobilizados. Mas acontece que Toyota Yaris, que supostamente ele carregava um produto de droga, e cai na baleta. E naquela baleta foi o custando que eu pude tirar de lá. E vim perceber como afinal ele tem um Toyota Prado também que não precisa, né? Que não acompanhava a viatura toda a viagem, mas ele pôs. Então, fazendo a abordagem em geral, e todos os ocupantes de viaturas acabam com a fuga. Depois de viatura tirada, Toyota Yaris tirada daquele baleta, eu olhava com a mão e na carregava a andar com droga. Quantidade de droga e tipo de droga? Tipo de... Droga de tipo cocaína. Na quantia de 86 kg em bruto, divididos na 71 placas. Gosto de ser perante gabinete coordenador de luta contra tráfico, que é um gabinete de procuradoria da República. Então, filial de feito.